O ovinho agora. Ela avaliou. Muito lindo. Ouvindo lá. Rapidamente ela. A operarinha chega para fechar. Ela fica por ali. Muito lindo, show de bola. Tá bem estruturado. Estruturada de potes. Show de bola. Caixinha modelo ímpar. Tá querendo focar? Fechar para não estressar mais elas. Show de bola, show de bola.